aproveita e separa o melhor lugar no sofá, a pipoca e o guaraná, porque a diversão está garantida. Se você quer aprender a costurar e a quiltar, vem comigo que eu te ensino. Olá, seja muito bem-vindo a mais uma aula da jornada 120 dias de quilting fácil. Eu sou a Bia Abdala e eu sou especialista em tornar o quilting fácil. Eu provo como qualquer pessoa é capaz de fazer lindos quiltings com qualquer máquina de costura. Não precisa ter anos de experiência, não precisa usar pezinho de quilting livre, não precisa comprar milhões de réguas, não precisa comprar luva para quilting, não precisa de nenhum outro acessório além da sua máquina de costura. Porque eu ensino o quilting fácil, eu ensino o quilting que é para qualquer um, basta você querer aprender. Quilting fácil e straight quilting são sinônimos. Aqui eu sempre ensino patchwork, quilting e costura criativa, mas eu ensino de forma simples e fácil, como tudo que eu gosto de ensinar aqui no canal. Então, já separa o melhor lugar no sofá, a pipoca e o guaraná, porque a diversão está garantida. Se você quer aprender a costurar e a quiltar, vem comigo que eu te ensino. Olá, meu nome é Eliane, eu moro em Telêmaco, Borba, Paraná. E eu só estou aqui para dizer para você que quer aprender a quiltar, desistiu porque acha que não vai conseguir. Eu também era essa pessoa, eu achava que jamais eu iria conseguir fazer um quilting. Só que eu conheci a técnica da Bia Abdala, o straight quilting. E hoje eu estou fazendo trabalhos maravilhosos como esse aqui, ó. E eu estou amando, estou adorando. E eu acredito que se você tentar, você também vai conseguir. Eu tentei vários tipos de cursos de quilting livre, mas nenhum eu consegui. E esse eu tô amando porque eu sei que realmente ele vai fazer com que eu aprenda cada vez mais. Straight quilting é uma técnica que eu criei e desenvolvi para me ajudar a tentar fazer o quilting. Eu sonhava, eu tinha um sonho de fazer lindos quiltings, mas eu não conseguia aprender o quilting livre. Eu até conseguia aprender, mas eu não dominava, não ficava exatamente como eu tinha imaginado. E daí eu comecei a criar a minha própria técnica, porque eu tinha ido em inúmeros lugares e diversas professoras me disseram que eu não poderia aprender, que para aprender o quilting livre eu precisaria das duas mãos. Eu nasci com uma deficiência, eu nunca ia ter as duas mãos, mas eu queria aprender a quiltar. E desistir não faz parte do meu vocabulário, então eu comecei a observar os quiltings das japonesas, das americanas, e comecei a pegar um pouquinho daqui, um pouquinho dali e criei a minha própria técnica. Uma técnica onde eu mostro que quiltar é tão simples quanto costurar. Esse trabalho eu fiz com o quilt da Bia Abdala. Meu nome é Ana Maria, eu sou de Valinhos, sou aluna da Bia Abdala. E eu descobri que para fazer trabalhos bonitos como este, é somente usar uma máquina reta com a técnica que a Bia nos ensina. Você não precisa trocar o pezinho da máquina e nem usar réguas. E ao longo de toda a minha trajetória, eu percebi que o quilting não era uma dificuldade apenas para mim, que tinha nascido com uma deficiência. O quilting era uma dificuldade para diversas outras artesãs. Várias colegas minhas viviam dizendo que tinham medo do quilting. E eu sempre falava, mas eu sempre achei que o quilting tinha que ser a cerejinha do bolo, a parte mais gostosa de todo o trabalho, a parte da gente finalizar e colocar alma nos nossos trabalhos. Mas para mim também, por muito tempo, o quilting foi a parte mais desesperadora, mais estressante, a que mais me dava angústia. Só de eu pensar que eu ia finalizar uma peça e depois eu tinha que quiltar, eu já desistia antes mesmo de começar. Não sei se isso já aconteceu com você alguma vez, mas a boa notícia é que, se por um acaso você é iniciante, nunca tentou fazer o quilting, mas já desejou fazer o quilting, esta jornada foi feita especialmente para você aprender logo de vez o quilting fácil, para você logo de cara perceber que quiltar é gostoso, é prazeroso, logo de cara perceber que você pode fazer lindas peças com quilting, por que não? Você só precisa da sua vontade e da sua máquina de costura. Você vai usar a sua máquina de costura exatamente como ela foi programada para ser usada. Você vai usar a sua máquina de costura para fazer costuras.
E quem sabe começar já a antecipar e preparar os seus presentes de Natal. Já pensou chegar na época do Natal e você já estar com tudo pronto? Você vai confeccionar um presente pensando naquela pessoa. E isso tem um valor sentimental incrível. Quando você pensa na pessoa e daí pensa no presente e você faz, tem um valor totalmente diferente do que você simplesmente ir numa loja comprar um presente qualquer, porque você precisa dar um presente para aquela pessoa. Então você vai começar agora a criar presentes com emoção. E você vai perceber que a reação das pessoas que recebem um presente com emoção é totalmente diferente. Bom, a aula de hoje vai ser por etapas. Primeiro nós vamos cortar do tecido que a gente vai fazer a nossa peça uma faixa de 11 centímetros por 4 centímetros e vamos dobrar 1 centímetro e 1 centímetro. Daí você vai lá nas tuas sobrinhas de manta e vai cortar um pedacinho de manta que caiba ali dentro. Daí você vai para sua máquina de costura e vai fazer uma costura com pesponto dos dois ladinhos. Então, aqui está, ó, a costura bem na beiradinha dos dois lados, um ponto mais largo para parecer um pesponto mesmo. Vou reservar. Agora, eu vou cortar um pedaço de tecido de 13 centímetros por 11, vou colocar dobrando direito com direito e vou passar uma costura para desvirar este tubo. Então, aqui está, ó, já passei vincando bem, já aproveitei e dobrei para achar o centro, porque aqui no centro, eu vou colocar a parte da costura para baixo, aqui no centro eu vou prender essa minha parte, mas antes disso, eu vou na minha máquina de costura e vou fazer uma costura para prender, formando uma argolinha aqui. Então, aqui está, ó, fiz uma costura deslocando a minha agulha bem pro lado de cá, porque eu quero uma argolinha menor, e o que que eu vou fazer? Eu vou abrir essa costura assim, ó. Minha argolinha vai ficar assim. E agora, eu vou encaixar essa parte aqui dentro da minha argolinha. Eu acho que eu quero essa argolinha mais fechadinha, então eu vou entrar mais um pouco aqui, eu quero menorzinho. Então, aqui está, ó, vou cortar essa parte, acabou ficando muito grande, eu achei que não precisava tanto. Você veja aí como que você acha que fica o tamanho ideal para sua peça. Eu achei que pra minha ia ficar muito larga, eu queria mais fechadinha. Agora sim, eu vou colocar ali dentro e vou trazer até a dobra do meio. Centralize, ajeite, deixe bem bonitinho, é para formar um lacinho. Uma vez que você deixou do jeitinho que você achou, que você gostou, uma vez que você deixar certinho do jeito que você achar que tá bonitinho, aí sim nós vamos reservar. Então, aqui está, ó, vou cortar essa parte, acabou ficando muito grande, eu achei que não precisava tanto. Você veja aí como que você acha que fica o tamanho ideal para sua peça. Eu achei que pra minha ia ficar muito larga, eu queria mais fechadinha. Agora sim, eu vou colocar ali dentro e vou trazer até a dobra do meio. Centralize, ajeite, deixe bem bonitinho, é para formar um lacinho.
Uma vez que você deixar certinho do jeito que você achar que tá bonitinho, aí sim nós vamos reservar. Vou prender alinhado, daí eu vou pegar uma faixa de 35 centímetros por 24 centímetros, vou tombar e vou costurar, dando retrocesso no início e no final. Costura feita, desviro, vou passar a ferro, vou medir e vou cortar exatamente a mesma medida na manta e no tecido do forro. Mas peraí. Tô aqui dando toda a minha energia para você durante 120 dias de quilting fácil e você ainda não deu seu like? Ainda não compartilhou essa aula? Você que caiu de paraquedas aqui nessa live, não sabe do que eu tô te falando? Aproveita, já se inscreve aqui no canal, compartilha esse vídeo e ativa o sininho para não perder mais nenhuma aula que eu posto por aqui. As aulas são fenomenais, eu estou te ajudando, isso é uma jornada. Nós vamos até o Natal ter feito peças incríveis, tecidos incríveis, combinações incríveis. Eu vou te ajudar a destravar no quilting e até o Natal você vai ter feito peças fenomenais. Quem sabe você não precise gastar nenhum dinheiro comprando presente este ano. Todas as suas peças, quem sabe, serão feitas e executadas com muito amor por você. E eu acredito que você é capaz. Mas para isso, você precisa se cadastrar aqui no canal, você precisa ativar o sininho para não perder nada. E para você que já está me acompanhando nessa jornada, mas perdeu alguma aula, tem a lista VIP aqui no canal, onde você pode entrar, participar gratuitamente e ser informado de tudo que está acontecendo por aqui. Também tem a playlist com todas as aulas da maratona, dessa jornada de 120 dias. É só você ir ali e assistir todas as aulas estão numeradas para facilitar a sua vida. Você pode ir lá na playlist da jornada 120 dias de Quilting Fácil e assistir as aulas na sequência. Não precisa se desesperar se você entrou somente hoje aqui e já perdeu todas as outras aulas. Não tem problema, tá tudo lá num lugarzinho separadinho para você assistir. Agora, para você que gosta de fazer peças para vender e já está pensando nas encomendas do final de ano, essa também é uma boa dica: fazer presentes que tragam sentimento. Sim, porque você colocar sentimento vai gerar uma sensação diferente em quem estiver olhando as suas peças. Quando você coloca amor em tudo que você faz, não tem como não se apaixonar. Quem faz com amor e quem ama o que faz, com certeza transmite isso em cada peça feita. E você vai ver o diferencial. Basta você fazer uma peça com muito amor, com muito carinho, com muita emoção, postar nas suas redes sociais e você vai ver que as encomendas vão aparecer. Eu tenho diversas alunas que trabalham vendendo peças e olha o que elas têm a dizer sobre isso. Toda vez que eu faço uma peça linda, maravilhosa com straight quilting,
Eu posto nas minhas redes sociais e costumo vender praticamente na hora. Um trio de mesa. Essas peças foram as que eu tirei para o meu uso, porque as demais que eu fiz eu vendi todas. É interessante que eu vendi peças antes de terminar de fazer. Ainda na máquina costurando, a pessoa via a peça, gostava e acabava vendendo. Por que volta e meia eu falo dessa possibilidade de vender peças com quilting? Porque quem faz artesanato normalmente tem redes sociais. Quando a gente tem as redes sociais, Instagram, YouTube, não importa onde você mostra as suas peças, e mesmo que você não trabalhe postando coisas nas suas redes sociais, de repente você faz uma peça maravilhosa. Quando a gente vê uma peça linda, não tem como a gente não comentar. Normalmente as pessoas expressam o que elas estão sentindo. Quando você vê uma peça maravilhosa, a tua primeira reação é falar: meu Deus, que bonito, onde que você comprou? Nossa, que legal, achei lindo, acho que ia ficar lindo na minha casa uma peça assim. Os comentários vão surgindo. Então, é inevitável que quando você faz uma peça linda e quando você faz com amor, é inevitável que as pessoas não comentem. É impossível que aquela peça passe despercebido, que ninguém comente. Quando você trabalha com as redes sociais, coloca suas peças, monta uma foto perfeita, faz o cenário perfeito, e eu já falei sobre isso, sobre a importância de quem gosta de trabalhar vendendo as suas peças, a importância de você ter uma vitrine bonitinha, ter uma vitrine nas redes sociais bonitinhas, como você deve programar e fotografar uma foto num contexto. Então é importante você aprender a montar as suas peças, as suas fotos para as redes sociais com um contexto. É muito gostoso fazer parte da família de Straight Quilting. É muito gostoso se sentir acolhida, se sentir parte de alguma coisa e perceber que existem mais um monte de outras pessoas na mesma situação que você. Pessoas que achavam que o quilting era difícil e que vão aos poucos percebendo que isso tudo é um mito, é um mistério, que existe sim uma maneira fácil de quiltar e que a gente consegue fazer qualquer coisa. Qualquer desenho que você já viu, qualquer desenho que você viu em revista, em vídeo, qualquer desenho a gente consegue fazer com o straight quilting. Pode ser que demore um pouco mais, pode ser que o quilting livre te dê mais rapidez, mas ele não te dá a perfeição que o straight quilting te dá. Então, se você realmente quer fazer peças de arrancar suspiros para fazer aquele efeito uau, se você realmente quer que todas as pessoas que vejam as suas peças desejem comprar uma peça sua, desejem ter uma peça sua, você está no lugar certo. Quando a gente consegue ter um quilting diferenciado, um tecido diferenciado e uma peça diferenciada, ninguém vai poder competir com a gente. Pode ser que a pessoa tenha um outro quilting, pode ser que ela tenha uma outra peça, um outro tecido, mas ela não vai ter o seu quilting, a sua peça, o seu tecido. Quando a gente coloca exclusividade nas nossas peças, a gente causa aquela sensação de efeito uau. De efeito, de que aquela sensação de quando a pessoa olha a sua peça e fala: eu preciso ter essa peça é linda, ela é única, ela é exclusiva, eu quero ter. Essa sensação a gente só consegue quando a gente faz quilting fácil, quando a gente faz quilting com amor. Então vamos lá para a aula de hoje, que eu separei um conteúdo incrível. Esquece todas as medidas que eu te passei até agora, porque eu passei tudo errado, gente. Eu tava com o projeto feito e quando eu fui passar as medidas, eu passei errado e cortei errado. Aqui, essa primeira faixa, ela tem 35 centímetros por 6 centímetros. A faixa branca, o lacinho, tá tudo certo. O que tá errado são essas duas medidas que eu passei. Então, é 35 por 6 centímetros, costura e tomba. Por que que tava errado? Tava mais largo e daí ficava mais centralizado, mas essa peça é para ser um jogo americano, e aqui é para você encaixar os talheres. Então, se ela ficar muito centralizada, onde que você vai colocar o prato?
Na verdade, eu tinha cortado errado porque eu tô usando restos de tecido. Isso daqui eu fiz uma cortina lá pro ateliê, para ficar embaixo da pia, da bancada da pia, com retalhos de tecidinhos vermelhos. E eu quis aproveitar os retalhos e, na verdade, daí eu me confundi na hora de fazer, passar as medidas. Então, vamos de novo. Esta faixa vermelha, a primeira, é 35 centímetros por 6 centímetros. A faixa branca está na medida certa. A próxima faixa vermelha, você tem que ter 35 centímetros e você vai cortar de forma que quando você passar, ele tenha 45 centímetros no total. Vai depender do tamanho de pezinho de máquina que você estiver usando aqui. Eu estou usando pezinho de 1/4 de polegada, então a minha faixa, ela ficou com 29 centímetros por 35. Um pouquinho menos de 29, porque eu tô usando um pé de 1/4 de polegada. Então, o que que você vai fazer? Você vai cortar uma faixa na extensão do seu tecido de 35 centímetros, que é a altura do seu joguinho americano. Aí, você vai costurar, desvira, passa ferro, e daí você vai medir lá daquela extremidade para cá 45 centímetros. Então, ele vai ficar um jogo americano de 35 por 45. Esta medida você vai cortar na manta e no tecido do forro. Então, você vai posicionar a frente sobre a manta, vai pegar a mesma medida de 35 por 45, colocar direito com direito, vai fechar toda a volta, deixando uma abertura para desvirar. Então, agora que eu já costurei, eu vou tirar as quinas para conseguir desvirar e deixar bem bonitinho esse meu joguinho americano. Uma peça rápida de fazer, que dá um charme todo especial na sua mesa posta. Onde que eu deixei a abertura? Aqui. É só desvirar com calma. Passar bem a ferro e daí fazer o quilting que eu desejar. Agora é passar bem a ferro, fechar aqui a abertura e fazer o quilting que eu desejar. Então, deixa eu mostrar como que eu fiz o meu quilting. Primeiro, eu fiz uma moldura com um pezinho de máquina em toda a volta. Daí, eu fiz linhas paralelas nesta parte e repeti as linhas paralelas no canto de cá. Fiz duas costuras na vala para prender a faixa branca e aqui no centro eu fiz o Crazy Quilting, que eu acho que é um quilting bem bacana quando a gente está fazendo um jogo americano ou com peças que sejam à frente um bloco ou que tenham detalhes. A gente não quer brigar, não quer que o quilting chame mais atenção do que a peça em si. Então, na parte de trás ficou as linhas paralelas, o Crazy Quilting, as linhas paralelas e uma faixa sem quilting, só com quilting no contorno. Por que que eu não gosto de fazer um quilting muito elaborado, muito trabalhoso em peças tipo jogo americano? Porque normalmente a gente faz jogo americano 6 ou 12 peças iguais. E se a gente fizer um quilting muito elaborado, muito demorado, normalmente vai demorar muito tempo e a cliente ela não vai pagar muito mais caro por um quilting quando são várias peças, acaba encarecendo o produto. Eu prefiro optar por fazer quiltings mais trabalhados em peças que são sobre toalhas, peças únicas, trilhos de mesa, peças como uma capa de travesseiro, uma capa de almofada, peças que são mais individuais, não peças que a gente tem que fazer várias iguais.
Bom, a aula de hoje era isso. Então não se esqueça, nós temos um encontro todos os dias, por 120 dias, às 19h30, aqui no canal. E eu espero vocês. Beijos! Então ficou mais fácil de pintar com visão, passaporte para os pontos turísticos. Então, daí eu descobri que a Bia tem um ateliê perto da minha casa. Mas eles fazem o topo da manta, daí fecham tudo e daí... Só que, ai, tem que fazer um jeito. Por isso eu disse que a gente tá querendo aqui, não sei quais horas, porque a gente tá pagando. Deliciando aí, né? Tá, ele anda muito quente, mas ele vai chegar lá. Mas eu me identifico, porque eu também sou. Que tal esses branquinhos aqui, Ju? Lindo, te apaixonar. Vou fazer uma manta só de branco. Obrigada, eu tô amando estar aqui toda.